A empresa holandesa de carros voadores Palmvee anunciou esta semana que seu carro Liberty passou no teste de admissão em estradas na Europa, permitindo que ele rode nas ruas e rodovias com uma placa oficial. O Liberty, o produto comercial da empresa, considerado como o primeiro carro voador do mundo, foi colocado à prova em pistas de teste desde fevereiro, para certificá-lo para estradas públicas. Temos cooperado com as autoridades rodoviárias há muitos anos para atingir esse marco, disse Mike Stenkelenburg, representante da Palmvee, em um comunicado à imprensa. Foi muito desafiador fazer uma aeronave dobrada passar em todos os testes de admissão de estrada, concluiu. O Liberty funciona a gás e pode rodar por 1.315 quilômetros na estrada graças a um tanque robusto de 100 litros. Para atingir o ar, precisa de cerca de 330 metros de pista para decolar e cerca de 30 metros para pousar. Ele pode cobrir uma distância de aproximadamente 500 quilômetros, permanecendo no ar por mais de 4 horas. O carro é muito suave, responde bem à direção e acelera forte, com um peso de apenas 660 quilos, disse o piloto de testes Hans Jor. A experiência geral é como um carro esportivo, é uma sensação sensacional. O Liberty também foi aprovado nas certificações da European Aviation Safety Agency. A empresa espera lançar o produto finalizado em 2022. Este foi o Minuto News, uma pílula com notícias sobre ciências.